Janeiro 2023, Isla Mujeres, acompanhe neste episódio. Acordamos às 4 da manhã para embarcar às 8h40 no voo 598. Chegamos às 10 da manhã em Cancún. Paramos para comprar um uísque no free shop. Pegamos as bagagens e seguimos para o traslado de 30 minutos para Puerto Juárez. Embarcamos na balsa para a Isla Mujeres. Que viagem mais linda! Saindo do porto, chegamos à rua principal, Avenida Rueda Medina, onde se encontram várias lojas, e seguimos direto para o hotel, para descansar um pouco, tomar um banho, porque o calor estava escaldante. Logo depois, fomos passear pela cidade. Visitamos algumas lojas, compramos dois sombreros Panamá. Depois, encontramos um restaurante para almoçar, curtir uma cervejinha e a bela vista. Por último, entramos no mar, na Playa Centro, logo em frente ao nosso hotel. No dia seguinte, acordamos cedo. A praia estava sendo varrida pela equipe da prefeitura. Tomamos o café da manhã e continuamos a passear. As lojas abriram. Assim que as lojas abriram, alugamos um carrinho de golfe e demos um passeio pela cidade. Paramos em um supermercado, compramos um cooler, gelo e cerveja, e daí partimos para a Playa Norte. Passamos o resto do dia na praia, onde alugamos cadeira e guarda-sol. Comemos um delicioso ceviche e outros petiscos no bar. Saímos de lá às 5h30 quando recolhem o guarda-sol. Fomos para o hotel, tomamos o banho e saímos para jantar. Nesta noite, jantamos no Coco Restaurante e Beach Bar. Curta nosso vídeo, se inscreva no canal e clique no sininho para receber notificações de nossos novos vídeos.